Fala galera, é o YouTube aqui da Rede Século XXI do século XXI Esporte. Já estamos no ar, você vai acessando aí, vai participando, mande a sua pergunta, porque eu já vou anunciar daqui a pouquinho a nossa convidada muito especial. Olha só, promessa cumprida, olha que bacana então, mas daqui a pouco, daqui a pouco não, daqui a alguns segundos eu vou anunciar, mas participe conosco, está começando neste momento a live do século XXI Esporte. Roda a vinheta! Então tá aí, vamos apresentar então, Ellen Luz, <laughs> boa tarde, promessa, olha <tarde>. só hein. <laughs> boa tarde, promessa é tá... ver que é, eu sou rapaz, mulher de palavra. Olha falava. só hein, é verdade. Não boa. fiquei satisfeita <laughs> com, com outra a outra que nem... Aquele, aquele ditado lá do, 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 do filme, como que é? Missão dada, missão, missão cumprida. Missão cumprida, aqui estou agora, bem melhor né, assim, ah, não vai certeza. ter falha, não vai com ter... certeza. Com certeza. Estamos aqui com a Ellen Luz, jogadora de basquete, ex-jogadora, multicampeã com a seleção brasileira e pelos diversos clubes em que ela passou. Aqui está um pouco do jornalista, mas muito mais fã, né? E vocês vão saber o porquê. Ela já participou de uma live conosco, mas infelizmente por alguns problemas técnicos, a live acabou não dando certo. Mas ela disse: Eu moro aqui do lado da, da, onde está o complexo da Rede Século XXI, eu vou comparecer aí, a gente vai bater um papo. Ellen, mais uma vez, muito obrigado pela presença. Imagina, prazer. Quanta história aquele dia, hein? Mas Nossa, hoje a gente vai contar tia... ah, direitinho. Ah, você vai contar tudo, você sabe tudo da minha vida, principalmente na minha passagem aqui pela ponte, é... né? Mas vai ser ótimo, tenho certeza. É, tá assim. Então vamos começar. Ele, você começou em Aracatuba? É, eu nasci em Aracatuba, Sim. né? Muito criança já praticava esportes, né? Meu pai é educador físico, então. Com 12 anos eu me encontrei na modalidade, no basquete, e aí a gente, eu, minha, minhas, meus irmãos e minha mãe, a minha irmã mais velha, a Cintia, recebeu um convite com 13 anos para jogar em Jundiaí, um campeonato, se deu super bem, e aí através do Borracha, né, o nosso Sim. técnico da base, convidou toda a família para ir para Jundiaí, e aí fui para Jundiaí com a Cintia, a Silvia e o Neco, meu irmão mais novo e dali para o mundo, né? Aí você tocou na Cíntia, tem a Silvinha, tem, tem o Nelson. Tem... <laughs> que o família Neco. é essa, Sim, Helen? grande, família grande. Sim. Nós somos total de seis irmãos, e né? Todos esportistas, todos Sim. envolvidos com o esporte. Sim. Como que era o Natal, então? Era só bola de basquete? Não, então, é, na verdade, assim, meu pai, no primeiro casamento dele, é, teve quatro filhos, né, Sim. com a minha mãe. E no segundo casamento teve mais dois, que é o Rafa e a Suli. Que hoje o Rafael joga basquete pela seleção, Sim. mora hoje na Lituânia, tá jogando lá. E a Suli é fisioterapeuta, mas já jogou basquete, né? Então, assim, todos os meus irmãos passaram pela seleção brasileira. É, Suli e o Neco, né, meu irmão mais novo, é, do primeiro casamento do meu pai, não foram, não conseguiram chegar até uma seleção adulta, mas jogaram na base, na seleção Sim. da base. Então todo mundo vivenciava basquete até hoje, viu, Carlos? Eu confesso para você que até hoje nas nossas reuniões familiares não é tudo sobre o basquete, é. mas obviamente o basquete é um dos assuntos. É, que está na roda né, da família, que está na mesa ali. É, eu sou tão fã da sua época aqui, da, da Ponte principalmente, que eu ó, até adaptei uma canetinha é, aqui é <laughs> para a gente fazer, fazer o programa. Mas que coisa, então o assunto é só basquete, só, é, é igual basquete. em casa, né? O meu pai também faz parte da imprensa, então Não chega tem como, aí, né? futebol, é só futebol, futebol. Ficou com dó Bo... da minha mãe e da minha irmã, né? <laughs> o bom é que lá a minha mãe ama, né? É. Então, assim, acabou que meio que ela até conhece de regra, Sempre dá as opiniões dela, eu agora como comentarista, ela sempre fala né, do que ela acha, da visão que ela tem, então acaba que influencia todo mundo, mas é muito bom, né? Muito basquete, saudável. assim, no Brasil não tem aquela, aquela coisa muito de clube, né? Porque muda muito, normalmente as empresas que apoiam o basquete, mas o, o coração bate por algum clube de basquete ou tem carinho, assim? Eu acho que isso acontece mais com as equipes de futebol, né? Assim... E, e com a cidade de Franca, né? Que é uma ah. cidade muito apaixonada. Então, entra patrocinador, sai é patrocinador, Franca está ali. Mas é, é um pouco diferente, né? Do, no caso, do futebol. Mas hoje a gente tem o Flamengo, né? O basquete, que é multicampeão no masculino. Sim. Tem o Sampaio Correia no feminino, lá no Maranhão. Então, tem algumas equipes. O Palmeiras masculino já teve basquete. O Corinthians está agora. Sim. Então, acho que é importante também, né?, voltar nesses né, grandes. Clubes do Brasil de futebol voltar o seu olhar para as modalidades olímpicas, né? Sim. O vôlei, o basquete, a natação, são esportes importantes para a nação, né? Sim, eu acho que e ajuda bastante a, a divulgar a modalidade, né? Não Sim. que ela, ela precisa de divulgação, porque o basquete feminino é muito tradicional, o basquete masculino nem se fala, mas no momento parece que o basquete masculino está mais. Ah, não, mais precisa, viu, Carlos? É mas sempre o feminino precisa. Precisa, né? não só o feminino o masculino também, a gente tem muita cultura do futebol no nosso país, essa é uma coisa que não dá para negar, né? quem é que não gosta né? de um bom futebol? Mas, mas sempre precisa estar na mídia, então hoje o, o basquete masculino, ele está ele em vários canais né? de, das mídias sociais, Sim. então ele praticamente 140 jogos por, uma, por, uma, por um streaming né? que fala, um site bem bacana, tem a LBF que está na cultura e o basquete masculino está na cultura também, então é um canal aberto que já dá maior visibilidade para o patrocinador que quer Sim. apostar nas equipes, né? que quer ver a sua marca ali é, sendo vista por todo mundo, por todo o país, fora do país também, está no Facebook, está no YouTube. Então, assim, hoje tem essa oportunidade, no meu tempo não tinha, né? Você lembra? Era só a TV, mas era uma TV boa, era é, TV aberta. Bandeirantes, Bande, né? Luciano do Vale. O Luciano do Vale ajudou demais é. o crescimento, o desenvolvimento da modalidade no país, então... É, quando fala de basquete feminino, não tem como é. lembrar dele, né? Mas é engraçado, você tocou num assunto aqui, você falou do Luciano Duval e a gente fala de futebol, nem se fala, né? Assim, a importância dele, mas. O vôlei, basquete, o vôlei, basquete. Sinuca, ele sinuca muito. boxe, box. Eu com adorava sinuca, por caso dele, domingo, a gente assistia, é, né? É o, o futebol americano esporte, também. O futebol americano. O, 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 a própria a, a introdução do esporte americano, o é, norte-americano aqui no a Brasil. A BBA com começou a, a NBA, entrar. Tudo com é. bandeirantes e com a, a maestria do Luciano. Então, antigamente né? era difícil chegar, né? Do outro. O que, que acontece dúvida. no outro país? né Como que é outro país? A gente não tinha essa, né? Quando começa a viajar o esporte proporciona muito isso também. Então você acaba conhecendo o outro lado e hoje não, né? Hoje é muito Sim. mais fácil. Hoje qualquer, se abre o celular você vê o que você quer do outro lado do mundo. Então. Aqui é a gente já entra já na, na, nas histórias, começa a contar é. e se empolga. Mas olha isso aqui, que coisa linda. É. Isso. O é... isso é, é algo assim. É... Eu não consigo imaginar para um atleta e antes de começar a nossa live a gente falava né, sobre a dificuldade de ser um atleta. E ainda mais um atleta de alto nível, um atleta de ponta que chega uhum. em seleção brasileira e que disputa três Olimpíadas e que é campeão mundial. O que é isso? O que representa isso assim? Então, você sabe, Carlos, que quando eu jogava, obviamente que eu valorizava porque eu olhava para essa aqui é a medalha é, de aqui, bronze Sidney 2000. Essa é bronze, é mais isso. escura. E, e essa, essa é mais dourada, 90... né? Essa 94. é a de Sidney. As duas foram em Sidney. É, Olha só que é coisa! Verdade. Só que essa foi Olimpíada e essa foi Campeonato é. do Mundo. Nossa. tem um, alguma coisa na Austrália com o basquete feminino que é marcou verdade. bastante a nossa geração e eu até esqueci que eu estava falando, Não, da... falando o, o que é para, para um atleta normal ah, sim, a claro. vida de um atleta normal já é complicada então, agora um atleta de ponta um atleta de seleção brasileira um atleta que faz parte talvez a geração mais nobre do basquete feminino do Brasil o que representa é tudo isso então isso para quando a gente está em atividade né a gente trabalha diariamente, arduamente, você sabe, porque você acompanhava um pouco a gente, manhã, tarde, noite jogando, viajando, para conquistar isso, né? Então, Nossa. uma medalha olímpica, uma medalha do mundo. Você ser campeão do mundo, eu falo que hoje eu valorizo mais as minhas conquistas Sim. do que na época. Porque na época é o desafio do atleta. Sim. Gente, a gente vai lá para ganhar. Ganhou, obviamente. Nossa, ganhamos o campeonato do mundo. Tá, hoje a gente é. Nós somos as melhores. Mas depois de um tempo, depois de 26 anos. Quase 27 Nossa. já. Você olhar para trás e ver né, essa conquista, você fala, gente, não é para qualquer um. Não. Tanto jeito. é que só Estados Unidos, nós, a Austrália e a Rússia. Sim. São a, acho que é a União Soviética, não é nem Rússia, né? Antiga a União Soviética, é, é. campeão do mundo. Só quatro. Campeã, quatro países, né? Campeões do mundo. Então, assim, nós estamos entre esses quatro. Então, não é para qualquer um. Então, é muita alegria, muito. A gente olha e, e eu lembro muito dos treinos da dedicação, das dores no corpo, do sacrifício, que valeu a pena, né, Sim. então assim, vai ficar na história, né, não tem como você tirar isso do, da minha vida ou da vida das outras meninas que participaram, dos técnicos, de toda a equipe, né, que estava ali, porque não são só as jogadoras que fizeram parte, mas marca, né, marca Sim. a nossa vida e é um orgulho, né, não tem como você defender o seu país, sua pátria. Você se entregar ali e receber a medalha sobre o pódio, não né? é demais, Meu Deus, é a coisa o mundo mais nacional. Nossa, é, não tem eu dúvida. Eu, eu, eu fiz poucas viagens internacionais assim, eu, poucas. Eu fiz uma viagem internacional, fui para a Argentina, certo. numa época que o Brasil enfrentou a Argentina em 2009 pelas eliminatórias da Copa e certo. o Brasil venceu lá e conquistou a vaga lá, dentro da Argentina certo. em Rosário, a terra do Messi. Uhum. E eu assisti o jogo num bar na Argentina. Cara, ganhar da Argentina lá dentro e ouvir o hino nacional dentro de um bar, todo mundo te olhando com cara de raiva, assim, imagino Ninguém, vocês cê, conquistando... Você não correu o risco ali, não. não? porque era um pessoal legal, assim, mas Eu imagino vocês Perigoso. conquistando, ouvindo o hino nacional. É, é demais. Nossa. Não, arrepia e, e emociona, sabe? E nas Olimpíadas recentes agora, a gente vê, né? Essa do Rio, que eu estive presente lá, você vê o, o do salto de vara, né? Nossa, eu chorei. Sim, a menina é do, do judô também, a Rafaela... O Thiago, né? O Thiago Brás. Thiago Brás. Thiago Brás, Pô, que isso. é de Marília, tudo. Então, assim, emociona, Demais. né? Porque você também lembra do seu momento, sim, né? Sim. De ex-atleta, assim. E é marcante, né? Ah. É seu país, não tem igual. É seu país. Wellen, oh, eu, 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 falar da sua geração, mas eu sou suspeito para falar porque, sem dúvida alguma, eu acho que é a geração mais nobre do basquete feminino, uhum. não sei. Eu espero que tenha uma outra geração igual a sua. Tivemos anteriormente com Marilena, com Laís, né? com Laís, Norminha. Sim. Né? Mas a sua geração, começando com Paulo e Hortense, por esse duelo, mas também pelas outras meninas, é, é até pecado eu falar as coadjuvantes, mas a, a, as que estavam no, no meio dessa rivalidade também, que qualidade, que geração é essa, Ellen? Então, era uma geração que eu falo que a gente não tinha muita quantidade, mas tinha. A quantidade que tinha era, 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 era pouca, mas era de muita qualidade. Muito. Então, a gente era um grupo muito esforçado, a gente sempre treinou muito. E eu acho que o mais importante, Carlos, é a gente reconhecer as nossas limitações. A gente entendia que a Hortência, a Paula, até mesmo a Janete, estavam no Sim. patamar acima. Não tinha como. Mas elas também puxaram a gente. Então... Tinha muitas estrangeiras também na nossa época. Acho que isso reforçava demais os campeonatos nacionais aqui no Brasil. Então, isso fez com que nós crescêssemos também. Então, as disputas eram muito intensas. Então, o treinamento era muito forte, porque você estava treinando com uma estrangeira. Né? Era uma, era uma pivô-russa, era uma ala americana. Então, uma armador, sabe? É uma, eu vou jogar contra a armadora ala de Santo André, que era uma americana. Então, isso me fazia crescer. Então, quando tinha essa competitividade, era muito bom. Porque, quando você fica com uma liga é, fraca, não é bom para quem está aqui. Então, às vezes, o pessoal reclama, vai ah, vem estrangeiro. Tá? Eu gosto que venha, porque eu acho que isso te ajuda também né, a, a você não, se, não ficar na sua zona de conforto. Então, você treina mais, você se esforça mais. E a nossa geração era uma geração muito dedicada, é, a gente gostava de treinar, a gente levava a sério mesmo, queria ganhar, competir. E, e acho que isso fez também, né, trouxe bons resultados para o país, porque eu acho que essa mescla né, da, da genialidade da Hortência, da Paula e da própria Janete... É, agregou, né, trouxe equilíbrio. Sim. Acho que nós conseguimos é, ter um equilíbrio na seleção de basquete é. feminino e grande, foi uma década incrível, né? Então, no a a Hortense que brinca muito, que a é responsável pelas dores no corpo dela é a Paula, né? Porque ela queria ser melhor que ela a Paula, treinar, então ela treinava, ela fala treinava, isso, treinava. É treinava. Como é que ela chama a Paula de véia, né, Véia, véia, é, até hoje, viu? Até hoje. Mas eu acho que é isso que faz, né? É. O, o jogador é, e a jogadora, né, no caso. É, Colocar o seu melhor, sabe? A gente não pode se contentar com, ah, tá bom. Não, era sem... eu lembro que a Marilena sempre falava, ah, você treinou 100%? Agora você tem que treinar 110, Nossa. treina 120. Já fez 200 arremessos? Faz mais, faz Nossa. 50 mais. Então a gente tinha isso dentro da gente. Sim. Eu acho que isso também veio dos técnicos, né? Eram técnicos competitivos, queriam ganhar. E conseguiu passar para as atletas dessa geração, foi muito você bom. Tinha, você tinha, tinha um arremesso de três, tinha. um chute de três, que era... Hum... Tinha a mãozinha, era calibrado, é, mas treinava muito eu ficava também. na arquibancada, se jogar para ela vai dar bom. Treinava bastante, treinava muito. Era uma característica forte Sim. minha, né, e, e eu consegui, graças a Deus, aprimorar, né. Então a gente, eu sempre, no nosso tempo, o, o arremesso em movimento, ele não era uma coisa tão habitual, então, era mais arremessos arremesso parado. E eu lembro que um, um, um amigo meu, Juarez Ara, Araújo, um jornalista até, que era da Gazeta Esportiva, do, uhum. é, Gazeta Esportiva é. ele falou, Ellen, seu arremesso é bom, parado. Treina ele em movimento. Sim. Aí comecei a treinar movimento. A não treinar em movimento. E aí comecei a treinar movimento, então saía de corta-luz, né? Quem conhece o basquete sabe, Até corta o corta-luz do pivô. Sai do corta-luz, sai chutando. Sai do, do corta-luz indireto, que é aquele corta-luz que você vai receber a bola para arremessar. E eu fazia isso, então eu treinava, eu escutava os bons conselhos, executava e fazia no jogo. Ué, oh, mas nos embates, assim, é, você era mais quietinha, né? Você não era muito daquela, da, daquela galera mais catimbeira, não. né? Porque a, a, a hortência não era fácil. <laughs> A Marta não era fácil. Eu acho que é questão de personalidade. Eu sempre a Paula fui... também. Mas... Não, a Paula não é. era. Mas também quando mexia com ela. Mas virava a Paula um gostava peixe. de esbanjar quando o time estava ganhando. Aí era. Se jogava aqui, olha ali. Humilhava, nossa. né? É, Humilhava. É. Mas eu acho que é muito da personalidade da pessoa. Eu sou muito, sempre fui, né, muito tranquila, muito serena. Ah, talvez até pela minha posição de armadora, eu tinha que ter mais esse controle emocional, ah, né? Isso. Eu não podia entrar muito, deixar muito aquele o fervor né, da partida me dominar. Não era fácil, né? Mas então eu tentava ali. Às vezes por dentro o negócio estava pegando fogo, mas mas eu sempre tentei ter essa é, esse discernimento, né? Essa clareza e tranquilidade na hora do jogo. Nossa, Ellen, você falou da né, da, da... Da cabeça, da frieza, né? E eu tô numa fase, eu converso muito com o nosso Carlos Júnior, nosso diretor uhum. hoje, que é lá de Franca, um uhum. fã uhum. apaixonado pelo basquete. E a gente tá na moda de assistir muitos filmes de, de, de gestão de grupo, né? Teve o do Jordan, que a gente já comentou. Ai, muito legal. Agora na Sport TV passou do Corinthians, né? O, ah, eu não o, vi do, do, do Corinthians. O time de futebol, uhum. o dia a dia, como é que é. E principalmente no, no, no documentário do Jordan, né? O, o momento da decisão, você que, que, que é do, é. do, do arremesso. Como que você não se envolve? É difícil não se envolver, mas como não se envolver, ter a frieza, ter a capacidade, de repente no último segundo você vai lá, ter a coragem de chutar, é. né? Sendo que se você errar, a responsabilidade é muito grande. É, é tem que... eu acho que tudo faz parte do treinamento. Então, eu, eu, eu fui uma atleta que eu sempre amei treinar. Então eu acho que quanto mais né, você está bem preparado no treinamento, quando chega uma situação dessa Vai ser mais natural na hora do jogo. Eu não vivi muito desses momentos, viu, Carlos? Vou falar para você uma coisa. Estou sendo bem sincera. Teve uma bola no Ibirapuera no jogo da Argentina que eu fiz uma bola para ganhar o jogo, assim, meio que uma bola não estava armado para aquela situação. Sim. Era no final do jogo. Eu arremessei de longe a bola porque eu escutei do banco chuta que já estava estourando o tempo e a bola voltou na minha mão e eu fiz essa bola e acertei. Mas não foi uma bola preparada. Eu lembro de um jogo da, da seleção no, em Sydney, que eu amo essa medalha por isso. Foi um jogo contra a Rússia, e a Alessandra fez uma bola importante. Sim. Que foi que você está falando, o Barbosa desenhou, ah, toda a jogada tá. bonitinha. Então ali, eu era a jogadora que ia dar o passe, então eu, eu sabia Nossa. que essa bola tinha que entrar na Alessandra. Essa bola tem que entrar. Então, chamei o arremesso, eu sabia que a menina ia vir em mim. Sabe, você já tu, tem tudo na sua cabeça. Meu Deus. Isso aí acontece muito, porque eu era armadora, então normalmente a armadora, ela serve mais. E aí ela enfiei a bola na Alessandra e a Alessandra, muita frieza, muita raça, muita coragem, fez a bola decisiva, a bola que nos deu a vitória e nos colocou entre os quatro né, do, da Olimpíada de Sydney. e aí a gente conquistou eu não a medalha. Sei, tem certas posições no meio do esporte que uh, parece que vocês têm um QI a mais. Armadora no basquete, o levantador no vôlei. Tem. O meia, o camisa 10 no futebol. E eu, eu, eu não pensar. tenho essa capacidade, nem como peladeiro, <laughs> mas eu admiro muito quem tem essa, a capacidade de organizar né, é. o jogo. Né? É muito bonito. É porque, é, às vezes, é, a gente tem uma visão diferente do que está acontecendo, né? Porque o ala, né? Gosta de correr mais, de fazer Sim. ponto. O pivô tá lá, é. pegar rebote. E a gente não, na nossa posição. Engenheiro. Que jogada eu vou fazer agora? É. Eu estou vendo que aquela defesa ali não está muito legal. Vou jogar o jogo ali. Então é assim. Nossa. A nossa cabeça está. Pá, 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 pá. Pelo menos a minha não parava. Aí você tem que falar com o técnico. Aí você fala com a jogadora. Então não é, falar falo armador, não é para qualquer um, viu? Não tem é. que. Eu acho lindo Mas eu, eu amava armador. aquela bom. famosa inveja branca desse é, pessoal que, que arma, que organiza. Eu acho maravilhoso. O Ellen, tem pessoas especiais aqui curtindo o nosso programa. Aliás, vai participando aí, vai mandando a sua pergunta no canal do RS21. E o Pedro? Tá aqui. Oi, mãe. Ele mandou. Oi, ele, mãe. Eu tenho que mandar um beijo, porque toda vez que eu apareço para comentar um jogo, fazer alguma coisa, se eu não mando beijo, ele me dá bronca quando chega em casa. Então, beijo, Pedro, para você. O pai é educador físico. Meu marido é educador físico. E a mãe físico. é ex-atleta e agora inserida aí no, é. no, no jornalismo esportivo. E qual que é a dele? Basquete? Ele gosta, ele está na fase do Lego, de montar. Eu acho que ele vai ser um grande engenheiro, um arquiteto, porque ele ama, é melhor, ele, é, adora. ele adora. É melhor trilhar esse caminho. Não, então a gente vai incentivar o esporte, independente se ele vai ser, a gente não sabe, né? Se vai Sim. ser um, um, um profissional como eu fui, né? Algumas irmãs foram, mas o esporte com certeza vai fazer parte da vida dele, porque é o melhor caminho, né, para a formação, para educação, para valores, Convívio né, convive o grupo e, e a gente não tem dúvida que a gente vai colocar isso nele, né, para ele fazer parte desse mundo que é um mundo muito saudável. Mas eu acho que ele gosta mais dessa Bacana, área de engenharia, hein? de arquitetura, ele adora, pinta e monta. É, que legal. é muito criativo. Bacana. <laughs> Ué, a gente estava voltando a contar histórias né, da sua família de esportistas. E quando tinha o duelo com, contra entre vocês? Era vocês ruim. jogaram muitas vezes contra? Mais, mais contra que, que juntas, as três, né? Sim. Porque quando eu não estava com a Cíntia e a Silvia, a Silvia sempre estava com a Cíntia ou comigo? Tá. Então a Cintia sempre sozinha ou eu sozinha? A Silvia sempre estava, é. que era é mais nova, estava com as duas no time. Então era muito ruim. Não era, vou falar para você que era. É. Minha mãe sofria demais, né? Ao mesmo tempo que ela sofria, ela sempre ganhava. E seu pai era o treinador do Araçatuba, né? É em Araçatuba, a gente saiu muito cedo de Araçatuba. E quando a Cintia voltou para lá já adulto, é, foi em 91. Lá era Unimed, 92, Brasil, Unimed. Né? É Unimed Brasil, isso mesmo. Meu pai era técnico, e aí ela, ela chegou a jogar com ele. Eu nunca joguei com meu pai. Sim porque quando eu era categoria de base era as meninas o adulto que davam treino para gente né sim. lá era a Satuba não era o meu pai então eu não tive esse, é, esse contato né pai técnico sim. né a Cintia já teve agora de jogar contra as minhas irmãs era sempre muito ruim não era bom mas a gente encarava assim com muito profissionalismo acho que isso é o mais importante né eu defendia as minhas as, as cores do meu time sim. e ela a Cintia a Cíntia mas Cíntia do delas em preveria, ah tinha tinha assim que... jogo duro mas jamais. Eu nunca fui uma jogadora de. É. de você pensava. Né? De causar muito no jogo, de cotovelada, né? Eu, obviamente, me defendia também. Mas com as minhas irmãs, eu respeito, assim como com todas, né? Sim. Mas eu, na hora do jogo ali, a gente entrava para ganhar, Mas, tinha... como você disse, né? é uma geração, assim, é, é de poucas jogadoras, né? mas de muita qualidade, qualidade é. e, e vocês giravam muito, né, uhum. entre os clubes, né? Piracicaba, Sorocaba, Sim. Normal, Santo André, né? Santo acho André que, também. Arassatuba dá para entrar, Campinas Arassatuba, foi aquele período, mas é. acho que essas cidades... É, é, Então, quando eu não estava aqui, estava ali. É. Eu já joguei em Santo André também. É. Então, eu jogava contra as minhas irmãs que estavam lá no Paraná. Sim. Então, era difícil, não era fácil. Aí, quando elas estavam na, foram para para o Fluminense em 98. Eu estava em Goiânia. Com uma equipe mais humilde, né? Mas foi um campeonato excelente também em 98. Eu jogava contra elas. A Cintia, quando estava na Aracatuba, jogava contra a Silvia, né? E, e, e eu também estava aqui, em é, 94? 92, 93. Contra o time da Ponte. A gente estava junto, a Silvia e eu. E a Cintia era aracatuba. Então. Minha mãe sofria, minha mãe sofria muito. Ô, oh, Ellen, novamente, assim, voltando aos documentários, mas para perguntar para você: mais uma vez do Jordan, uhum. hora ou outra passa ah, o Zico no Flamengo, as estrelas no dia a dia com as outras atletas. Eu tenho uma idolatria pelo Jordan. Só que depois você assistindo, você percebe que ele não era tão assim, tão 100%, né? O que é normal também, né? Como que era a Paula e a Hortência no, no convívio com vocês? Elas eram da galera, elas eram da bagunça, né? Da bagunça <laughs> no bom sentido? Não, é... Eu acho assim, Carlos. Eu acho que a gente, quando cria muita expectativa na vida do né? Sim, Do, do ídolo... Do, é, do ídolo. Qualquer um pode nos decepcionar, Sim. né? No caso da Hortência e da Paula, são personalidades totalmente diferentes. Então, a Hortência é aquele jeito dela mesmo, muito autêntica, muito verdadeira. Competitiva, eu, muito. Eu sempre me dei muito bem com ela. Então, era... Companheira de quarto, de seleção, ah, eu... na ponte também, a gente jogou junto. Então, eu entendi o jeito dela. Eu acho que a questão é você respeitar o outro como ele é. Porque tá. eu não agrado você em tudo também, né? Eu não sou perfeita. Então, quando você tem esse olhar de, de, de não achar que o outro tem que ser perfeito para te agradar, eu acho que as coisas melhoram. E a Paula sempre... Piadista, bagunceira, só tem aquela cara de séria, mas não é. é mas da... O ambiente era, era um, uma, uma pessoa super divertida, uma jogadora, apesar do nome, né? Nossa, mas a gente até hoje. É. Então, assim, são duas jogadoras e pessoas, né? Na época de, que jogava, eram jogadoras extremamente é, com personalidade, são personalidades diferentes, mas com personalidade, né? Então, impunha impun esse respeito, eram líderes, né? Sim. Natas. Mas eram sempre, para mim, as duas, eu convivi com as duas, no clube e na seleção. Então, eu, sou, eu não posso falar, né? Porque, <laughs> e talvez o meu jeito também de encarar, né? Eu acho que a gente tem que respeitar o outro como ele é, independente se, se ele é do jeito que você quer que ele seja ou não. O problema das pessoas é isso hoje. Eu Sim. acho que você quer que a pessoa mude para te agradar. A pessoa é daquele jeito, você tem que respeitar. Né? Então, eu acho que é mais ou menos isso. Mas, eu posso falar em todos os clubes que eu participei e, e seleção... A maioria, eu não lembro agora se teve algum clube, algum time que eu falei, ah, que time ruim de, de estar. Não. Ah, de é sempre junta. muito agradável. Tem as coisas? Tem. Sim. Imagina 12 mulheres Nossa. juntas. Como que não era o negócio? Imagina. Então, assim, é, eu acho que vale muito do respeito. Então, se tinha algum problema, alguma coisa ali que não estava dando certo, se acertava, sabe? Então, acho que na maioria das equipes que eu fui, seleção, clube, até mesmo na Europa, né, por onde eu passei convívio natural, convívio saudável, Sim. sabe? Não tinha nada de estrelismo, não tinha nada. Se tinha uma jogadora a ou outra, mais ou menos assim que a gente já respeitava também, ah, o jeito dela, deixa passar e vamos seguir em frente, porque era um ano juntas, né? Nossa, então é você imagina, é você demais, vai ficar né, brigando, né? Ah. mas era isso. Mas as duas <laughs> são sensacionais, eu amo as duas e sempre aprendi muito e aprendo, né? Sim. Porque hoje a gente não não está mais juntas assim nas equipes, mas Falo com a Paula direto, falo com a Hortência também. Se precisa de algo, Sim. falo com elas. Se elas precisam de alguma coisa, a gente está à disposição. E assim com todas, né? Eu acho é. que isso que é legal. Isso que o, o esporte deixa né, na Vocês vida da gente. Vocês estão muito em contato, assim, a não só Paula e Hortência, mas a sua geração? Tem encontros? Tem. tem. Nós temos. É, a gente tinha. Tem um grupo da, de 94, das campeãs do mundo. É, até por conta de alguns encontros que a gente teve já, acho que faz uns dois anos. Agora a gente não tem mais, ah. né? É. Mas e algumas outras a gente tem Instagram agora né tem as redes sociais se você tem saudade de alguma coisa está sempre uma seguindo a outra manda um like lá manda um beijo um abraço <laughs> mas com a Paula agora com a Paula na, na vice-presidência da CBB a gente eu tô tendo um pouco mais de contato com ela a gente está trocando algumas ideias tudo e a Hortência também assim a gente não tem não desvinculou sabe não não convive mais próximo né mas não deixou de se falar, então esse convívio WhatsApp via social aí <laughs> acontece bastante. Bacana. O Ellen, fala um pouquinho do atual e você que também está trabalhando na cultura e no... Isso, é, inclusive domingo faço jogo na cultura. Na, eu, eu faço jo os jogos no NBB, no Dazon. Tá. E no YouTube também, no Facebook da. Ah, legal. E o atual momento do, do basquete feminino tentando se reorganizar? Eu acho que o masculino está num caminho, Sim. né? Como o NBB deu uma organizada legal, né, os clubes estruturados, você citou o Flamengo aí, Franca, que é uma, uma uhum. história gigantesca. Mas o, o momento do basquete feminino, Ellen, vai, mas vamos juntar um pouquinho o passado. Por que, que a gente entrou nesse... Marasmo de ficar fora de Olimpíada, Fico. de não conquistar títulos, de não ser mais competitivo como na sua época? Então, eu penso que lá atrás, né, quando eu, essa década de 90 foi acho que a melhor década do, do basquete feminino, até de 90 a 2004 foi onde foi a nossa última Olimpíada, assim, com uma boa colocação, que nós ficamos em quarto lugar em Atenas em 2004, que ninguém lembra, mas eu estava lá e é, a gente lembra, né, foi difícil. Então, eu acho que deixou muito atrás, né achou, achou que as jogadoras iam surgir. Naturalmente iam surgir. Então, acho que não teve essa preocupação, Carlos, de, de fazer uma um, um trabalho mais voltado para a base, que é, é onde você investe mais né? em, em termos de, de capacitação de profissionais, de organizar a, os campeonatos nacionais ou regionais também. Porque o nosso país é um país muito grande. Muito. Então, é, fica meio complicado até falar numa palavra, né? Qual seria a solução? Mas eu acho que esse investimento na base, é, você ter essa oportunidade de intercâmbio, de jogar fora também do país, eu acho que isso dificulta demais, até pela geografia do país, né? A gente está muito longe lá da Europa, está mais próximo aqui da Argentina, onde tem o um basquete. Então, você fazer esse intercâmbio, fazer essas meninas é, jogarem mais, né? Principalmente a base, eu acho que isso fortalece demais. Hoje, eu acho que é até importante eu falar aqui. A CBB lançou um, um, um programa, é, até a Adriana é a coordenadora dele. O, o, o programa chama Adelante, é um projeto que a CBB, a CBB junto com a FIBA criou só para o basquete feminino. Então serve de capacitação para aqueles técnicos que querem se aperfeiçoar, então adquirir mais conhecimento. Grandes nomes do José Neto está, né, como um dos principais ali na, dentro do, do, do programa. Então é um caminho. Né? então acho que isso é importante você se capacitar também para você ensinar bem porque eu só tive bons técnicos na minha base inclusive a gente fa falava de, de, de jogadores né mas a sua geração de treinador Muito também bom. É, Barbosa Maria Helena borracha, Zendra, a, a borracha a base a Heleninha, Heleninha. nossa a Heleninha na base o Ailton lá em, Santa, em São Caetano do Sul em Guarulhos também tinha o Cato então Santa eu Andréa, acho La... Arius e a Laís Sim. É, que a base, mais a Ariusa Ari na base e a Laís no adulto. Então, assim, eu tive muito, os meus técnicos eram muito bons. Então, isso me ajudou demais também na minha formação como atleta, porque eu não nasci sabendo jogar basquete, Sim. né? Apesar de ter um pai é, na família que foi jogador, mas isso não serve. Sim. Então, se você não tem um bom, uma boa preparação no, do seu início até a fase adulta, que é 18, 19, 20 anos, não adianta nada. Sim. Então, acho que falta, faltou isso para a nossa geração, para o basquete feminino. É, vou é, voltar mais o olhar para a base é, em termos de capacitação de técnicos, né, incentivar mais para colher os resultados agora. Né? Tem interesse em ser treinadora? Não. não, obrigada. Por que, <laughs> Porque eu acho que eu não tenho perfil. Né? Porque eu, todo mundo fala, ah, eu jogo basquete tem que ser técnico. Eu não penso assim. Eu acho que você tem que ter o perfil para ser técnico, gostar daquilo e eu sei que eu não tenho. Eu gosto mais dessa parte da gestão, de ficar do, do lado de fora de organizar, né? Eu tenho um projeto em Louveira, junto com meu marido, em Jundiaí também. Então a gente gestiona, a gente coordena, é, prepara tudo ali e coloca para funcionar. Eu acho que eu tenho mais, talvez pela minha posição de armadora, é, gosto de a parte mais pensar mais né? para mais ser técnico não, não, estou não, fora, não quero é, administrar a, eu acho melhor. a galera não é fácil. Não, né? não e tem que é, parece que é fácil, mas não é, né? é um trabalho, é você preparar o seu time, é, dependendo da equipe, se é base, se é adulto, você tem que é, montar uma estratégia, né? treinamento e jogador que você vai trabalhar, Nossa, é complicado, sim, não é fácil não. Helen, <laughs> fala um pouquinho de seleção brasileira, mais da sua história, quando que começa a sua trajetória na seleção? Olha, a minha trajetória, eu acho que eu tinha 18 anos que eu fui para um, primeiro na base, né? Com 16 anos já estava na seleção, que era o um infanto na minha época. Você vai para a seleção mesmo na base jogando por Jundiaí? Não, eu já estava em Aí já. E Jundiaí Era BCN, Unimep. É, BCN, Unimep. Aí eu fui para minha primeira se seleção, eu tinha 16 anos, que era infantil. Eu fui da geração da Adriana, da Cintia, minha irmã, a Simone Pontello, é... a Roseli Gustavo também. E. Sempre na base, na seleção. E depois, um adulto, eu já estava com 18, 19 anos, aí já fui para o. Sempre fui a caçulinha, né? Em 91. Sim. Fui para um sul-americano, aí eu fui cortada do, do torneio em Havana, né? Foi no do... PAN. E em 92, aí eu já voltei, aí já fiquei. Sim. Já estava com 20 anos. Aí, e você, garota, começando um corte, foi traumático? Ou você até, pela, pelo, por ser o início de uma carreira. Eu sempre, Carlos. É e depois foi cantinando eu encarei, história, eu encarei né? assim eu coloquei na minha cabeça o seguinte eu nunca mais vou ser cortada da seleção brasileira uhum. eu tinha 18 anos eu nunca e nunca fui Caramba. então assim eu colocava como desafio para mim porque realmente a atleta pode se decepcionar ficar frustrada por conta da situação e querer desistir não jogar mais ficar com raiva do técnico tal Sim. eu não eu levei para o outro lado não eu nunca Cara. mais e foi o que aconteceu então isso isso me ajudou muito assim eu sempre quando eu machuquei o joelho Vamos me recuperar para na próxima, próxima Olimpíada eu conquistar uma medalha, foi o que aconteceu. Então, acho que o atleta ele tem que ser resiliente, né? Não dá para ele sentar, chorar e reclamar do que está acontecendo. Então, aconteceu muito isso comigo na, na, na minha trajetória, e tem outras situações também, né, que, que não, nem, não tem necessidade de eu contar, mas essa me marcou bastante, porque foi um corte que eu tive. E depois dele nunca mais voltei a ser cortada. Falei, não, a vaga vai ser a minha e eu Foi fui. Foi teimosa no bom sentido. Foi, fui, fui raçuda. É. E aí, e com outras situações. Do joelho também é uma chá. Essa é a pior. Nossa. Eu acho que mais. Pior do que ser cortada, é machucar o joelho e ficar fora da Olimpíada. Aí fala, ai ah, meu Deus. Mas aí você me... pensa no processo de recuperação. Isso. Aí eu sou muito grata também ao Nivaldo Baldo, aqui de Campinas, que me ajudou demais na minha recuperação, graças a ele eu consegui voltar. Porque aí eu foquei todo o meu trabalho para a recuperação, porque eu sabia que eu tinha uma carreira pela frente. Sim. Eu perdi uma Olimpíada, mas não perdi minha vida no basquete. Sim. Então isso eu também eu tinha muito comigo. E aí eu treinava, eu chegava às sete da manhã e saía às sete da noite ah, da clínica. Que, Era legal. É que, que legal. Que, legal. que, le, é, que legal, <laughs> legal em termos, né? Que legal a recuperação. Mas, é, né, mas eu acho que é, o, é, o, é a superação pra... né, é. na vida do atleta. Acho que, tem que isso aí tem que existir, é né? Senão não dá. Só a superação diariamente. Parece que tem, tem, tem mensagem dos Estados Unidos na, na, na tela, Carlinhos. Põe na tela, então, para gente curtir. Deus. Cadê? Tem aí? Pessoal de Washington que está com saúde. Olha ah lá, olha ah lá, oh, Ellen. Fítima, good ah to see you in Washington, yeah. Lucas? Hey, <laughs> Esse, ó, depois do meu marido, ele é o meu fã número dois. <risos> <risos> meu marido é fã número um. Ah, que legal. Ele é muito. Olha, oh, ah, great to bacana. see you looking so good. Oh, é. thank you, Fitman. Então um vou aproveitar então, você. conte a sua história na WNBA. Ah, a Cleide também, legal, minha amiga pessoa Linda. Sou formidável, índole caralho. É, a bacana. Cleide é a torcedora número um do basquete feminino. Ela é, é. muito fã. Nossa, um beijo, Cleide, pra você, viu? Ah, que legal. Então, amiga. a minha passagem nos Estados Unidos foi. É, fui para Washington em 2001, fui para uma, uma equipe que eu já tinha duas companheiras minhas que tinham jogado comigo no Brasil, que era a Vicky Bullet e a, e a Muriel Page e foi incrível, foi Estados Unidos sensacional, Nossa. melhor liga do mundo, assim, em todos os aspectos, muito profissionalismo. A Janete foi antes, né? A Jane foi em 97, a Jane foi e a pioneira. Foi campeã, né? A Jane foi multicampeã. Eu não cheguei a, a, a conquistar o título lá, né, porque é muito complicado, Sim. a Janete acho que tem três, quatro, é. t quatro, acho. Ela era o, como que era o nome do time dela? É o Houston Comets. Houston Comets. E aí a gente, e a gente foi para o Washington, eu sou apaixonada no Mystics, na cidade, no país, foi incrível. E foi uma experiência única, nossa. né? Você participar da melhor liga do mundo. Eu sempre falo, eu tenho... Às vezes quando eu olho para trás, eu falo, nossa, eu consegui fazer tudo isso, porque não é fácil, não. né? É difícil, então tem que ter coragem, tem que ter muita vontade, né? É, tá ah, lá. Mas a, a sua carreira é, é maravilhosa em termos de seleção, em termos de conquistas... É, de clubes, né? De, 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 de clubes que você passou. Eu acho bonito do, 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 do esporte americano, o, o pessoal que gere, que comanda o esporte norte-americano, que eles tratam realmente como um entretenimento, né? É. Ele é um show, né? Sim. É impressionante. Não é só o um jogo de basquete. Não, o, o, parece que o jogo é, é, faz Fogo parte é meu... do. Isso. É. <laughs> Fica para depois. Que é o, dia o espetáculo, do, o, o, dia né? do, o, o jogo da sua equipe lá do, do Washington, como é que era o, o dia, assim, então, ao, ao, ao redor dos mares? Então, como eu não conseguia vivenciar é. isso, então, é, meu marido que estava mais na época comigo e a minha irmã Cíntia também foi um ano. Ela falou, Ellen, é um show durante... Eu falava, gente, como que é, né? Porque é aquela é, coisa, nossa. né? O que está acontecendo? A gente não consegue viver isso lá porque a gente está concentrada no jogo, então... Tinha show durante o intervalo, tinha atividade na, na durante o intervalo. É, quando pedia tempo, estava acontecendo alguma coisa na quadra, como é na NBA. Sim. Era assim também no na WNBA. Era, não é, né? É. Acontece. Então, aí você tinha a noite do autógrafo. Então, de repente, dependendo do jogo, terminava o jogo, já ia para uma bancada de autógrafo, você recebia os, os torcedores. Muita atividade social, que eu acho que isso faz muita falta no nosso país. Então, eles trazem a comunidade para perto, sabe, do, do esporte, é, no caso ali o Washington Mystics. Então a gente fazia muita atividade social na cidade, servia alimento para as pessoas mais necessitadas, visitava escolas, é, fazia muito desse tipo, de, sabe, de situação. Então eu acho que eles valorizam muito eu isso. Acho que por isso o atleta norte-americano ele parece que ele é mais engajado, engajado né, é. em várias situações. É primeiro que ele sai de uma universidade, <laughs> né? É diferente, não dá nem para comparar os países. É. Mas a gente pega o atleta brasileiro, às vezes atletas que são exemplos e que pisam na bola em alguns momentos. O atleta norte-americano a gente tem alguns maluquinhos, né? Mas normalmente ele. Mas você é sabe muito... que às vezes tem muito desses que tem algumas histórias aí de alguns jogadores que viver... vivenciaram uma infância um pouco turbulenta e quando se tornaram jogadores da NBA ou profissionais mudaram de vida. Sim. E aí vão lá atrás, né, nos seus bairros, nas suas comunidades, levar a sua mensagem, né, aquilo que eles conquistaram que o esporte deu para eles. Então acho que essa parte do engajamento é importante. E falta muito no nosso país isso, né? Essa coisa de juntar o social, Sim. sabe? Não é porque eu sou um jogador de elite que eu vou deixar a, a, a questão social, né, de lado. Acho que dá para unir as duas coisas. Sem dúvida. Helen, fala um pouquinho da Espanha. Opa! Minha segunda casa. Barcelona, hein? A camisa é pesada. No dia é. da, da, da live que não deu certo, é. eu perguntei, falei sobre o Real Madrid. O Real Madrid não tem, né? Não. O, o baloncesto feminino. Baloncesto, não. não tem na capital mas tem em alguns clubes é, no time de futebol do Real Madrid não só no Barcelona hoje Sim. nem o Barcelona tem basquete feminino na minha época tinha eu fui campeã lá no Barcelona junto com a Érica de Souza que hoje é jogadora da seleção brasileira Ericão o é, nosso primeiro ano foi incrível também né morar em Barcelona é maravilhoso e a gente tinha um pouco de convívio ali com os meninos na época Ronaldo Ronaldinho. Mas você uma certa brasilidade, uma tem. cidade de praiana, calor. É muito calor, cosmopolita, é. é é muito Rio de Janeiro, é. é muito a cara do Rio e eu falo que Madrid é muito São Paulo, <risos> <risos> é bem assim. Então, e, nossa, super agradável, um pessoal maravilhoso e meu marido é de lá, né, espanhol, então eu tenho um carinho especial culé, pela Espanha. É culé, né? É, meu, meu marido é de Saragossa, ele é, é manho, ele é de Saragossa. <laughs> e aí a gente acabou se conhecendo e aí fui jogar lá e deu super certo. Praticamente a minha, meu final de carreira foi todo na Espanha, né? Sim. Fui para a Rússia em 2003, é, 2003 para 2004 e depois eu voltei para Barcelona, que eu tinha, uma, tinha tido uma passagem rápida por Saragossa. E aí eu terminei minha carreira toda na Espanha e depois encerrei aqui no Brasil, na Unimed, em Americana. Helene, ah, tem algumas perguntas aqui. Ó. O João Durante está conosco, elogiando o, o programa. A Cleide, ela, ela pegou e falou... Ah, vou perguntar para você, do projeto Adelante? Ah, é, já falei. Ó. É e da CBB. A, a, Cleide, a Cleide fala aqui também, ela brinca. Otávio, fã número um. Fui promovida <laughs> fã número zero, <risos> <Ellen."> <risos> E você falou que em Barcelona teve contato com todas aquelas feras? É, do tinha, futebol a gente também. teve um contato ah, é, mais próximo ali com o Belete, com o Ronaldinho, porque é, tinha já. muito brasileiro na época do Barcelona, né? No futebol. Nossa, aquele é era um o Barcelona. O Edmilson também estava, então era o Barcelona campeão. E a Nossa. gente estava, eu lembro até quando a gente ganhou o título. Teve um jogo deles que a gente foi no Camp recebeu recebeu homenagem da torcida. Nossa, foi lindo, foi Nossa, emocionante. que bacana, hein? Foi muito legal, foi uma Você tem muita boa. experiência, assim, essa, é, Barcelona, você é, jogou em, em, em time times... Em de futebol, de futebol, de futebol né? Jogou na ponte no Barcelona? Mas igual a ponte não teve. Nossa, nem fala isso que eu vou ponte, terminar o programa. A torcida na ponte, para mim, é o número um. Nossa, eles são demais, incrível. Cuidavam da gente, sabe? É. Então, chegava no ginásio, chegava olha lá... Alô. Aí foi uma homenagem Ai, que, que fizeram legal. pra gente. Olha o Pedrinho lá, o pequenininho. É, que bacana. Que a gente, é, é a Ponte é bicampeã, né? Sim. Do mundo, de clubes. E essa geração foi a geração que a Hortência e a Paula estavam juntas aqui com a gente em Campinas. A Silvia tava ali, a Heleninha, a Mar Legal. A Paula, a Suca, que era a FIS, o é. Hermes, que hoje é secretária de esportes lá em Perascaba. A Ruth. Não. Roseli ali? Era a Rô. A Ruth também estava, e a Lígia, que já não estava presente, que já não Sim. está entre nós, estava ali re sendo representada pela camiseta, né? Mas ah, foi muito bacana. lindo, foi a Claudinha Nossa. ali embaixo. Claudinha também era uma fumaça para jogar era fera, rápida, jogava né? Ela muito. É, muito e, rápida. E ela era mais novinha que vocês, né? Ela é da geração da Silvia. É. é 75, eu sou 72. Nossa, ela era rapidinha, é. ela era baixinha. Era juvenil né? aí. É. Acho, as meninas estavam saindo do juvenil para adulto. É. Eram bem novinhas. Nossa, bem novinhas. que time legal. Realmente essa fase foi maravilhosa. Foi lindo, eu, sou, né? eu, eu sou suspeito porque eu acompanhei, né? E é. a cidade comprou a ideia por, Ai, por ser a Ponte lindo. Preta, né? É, por ser um time de torcida, uma coisa assim. É, a visibilidade, é, né, foi, Carlos? Aumentou, foi incrível. Aumentou muito, assim. infelizmente, como você disse, eu acho que clubes de futebol poderiam aderir mais, né? É. Principalmente no feminino, é. sabe? Eu acho que dá uma, que nem o Sampaio faz o lá. o Sampaio e o Ituano, né? O Ituano também, é. é o Ituano agora. O Sampaio agora, é mais, tem mais torcida. Tem mais né? torcida. É. É. Não, então, quando tem jogos lá no Maranhão, lota o ginásio. É uma coisa. Sete mil torcedores que entra Nossa. É muita muita gente sabe então para o feminino é bom você ter eu acho que ajuda sabe Sim. dá uma levantada na modalidade cria aquela né coisa boa com o esporte Nossa, ah, Suellen quando dava aqueles <laughs> festas assim ou contra Sorocaba contra Piracicaba <laughs> o ginásio pegando fogo vocês é tendo que bom. jogar contra a gente adorava <laughs> a gente adorava. nossa quando tinha jogo aqui no Taquaral era incrível porque você sabia que ia lotar Sim. a gente nós atletas normalmente a gente chega uma hora e meia antes não do ginásio carro, né? é, a gente ia de... É de carro então só fora de carro gente... ônibus é. Assim? É. gente vamos chegar uma hora e meia o jogo era sete vamos chegar umas é, cinco e meia né não dava para entrar é. porque já tinha gente eu falava meu deus vou perder o um jogo desse Vocês jeito uniformizada então aí. ia lá é, já ia lá a gente pedia um lugar para estacionar porque era lotado Bom, tá. ficou gente para fora já em vários jogos então eu acho que essa época foi a melhor época do, do basquete feminino. pelo menos a que eu vivi né na minha vida assim foi uma das melhores tinha essa rivalidade saudável, né? Sim. Às vezes saía uma briguinha outra, mas acabava Sim. ali, né? Não era uma coisa que se levava para fora. Mas foi muito bom para o basquete Sim. feminino. Imagina é para fechar bom. aqui a nossa live e falar um pouquinho das, das Olimpíadas de, de 2000, que você chegou, já comentou também. Uhum. Mas eu queria saber, como eu perguntei aquele dia, os bastidores de, de uma Olimpíada, a, o, os superstars, é, como que você se concentra numa loucura que é aquela tomar cuidado com as festas, porque realmente o pessoal fala que o bicho pega. Tem de tudo lá então, dentro. Então, como, como que o atleta, ele, ele se mantém focado. focado, de repente você tá ali, daqui a pouco passa o Jordan, é. passa o Rafael Nadal, passa o Federer, aí depois é. à noite vai ter uma festa. É. Como que fica o atleta para conquistar um objetivo? É, eu posso falar que eu já peguei o ônibus com o Federer, né? Na então. de, de Atenas. Jogador mais ou menos. Ginobili, já tirei é. foto com ele. Então é muito isso mesmo. Então acho que 92, a nossa primeira ida à Olimpíada, serviu muito de aprendizado, porque a gente caiu no encantamento com aquela situação. Meu Deus, Dream Team, a época do nossa, Dream Team. Que, que... Vamos desfilar, Todo desfilando. mundo Consumia bastante. Vamos tirar a foto do Jordan, do Magic Johnson. Você vê o Jordan passar na sua ah. frente. Então assim, realmente é uma coisa que, que pode mexer muito com o foco do Sim. atleta. Então, a Olimpíada de 92, o Brasil não foi tão bem, eram oito times, a gente ficou em sétimo lugar. A de 96, eu não fui, fui na de Sydney. Em Sim. Sydney a gente já tinha um grupo mais maduro também. Sim. Então, a gente sabia, gente, nós estamos aqui para ganhar medalha, nós viemos aqui passear. passear. Obviamente que você cruzava com, com um atleta mais famoso que o outro ali na, na Vila Olímpica, é uma coisa natural, vamos para o refeitório? Todo mundo come a mesma comida, tá. desfruta ali do mesmo ambiente, né? Então, mas a gente tinha muito isso, então eu sabia da, da importância que era vivenciar aquele momento. E Sidney marcou muito por isso, a gente não, não fez uma primeira fase muito boa, e esse jogo decisivo que eu até comentei anteriormente da bola da Alessandra, um dia antes nós nos reunimos, a Janete chamou, capitão, gente, tivemos aquela reunião só atletas, é agora é ou nada, que... é agora, amanhã é o dia. E ninguém... que essa reunião, é, Helen? É assim, é... é... <laughs> Vamos falar tudo aqui? Não, gente. O que, que nós íamos fazer aqui? Nós íamos, nós íamos ganhar uma medalha. A gente vai marcar a nossa história. E elas já tinham ganhado, né? A Adriana, a Silvia, a Cintia Tuiu e a Alessandra já tinham. E a Marta já era da geração de 96. Sim. Então elas já estavam com uma medalha. E as outras seis não tinham. Então, a gente queria. Aí, nós nos fechamos ali, fizemos essa reunião. Que só atleta... Sim sabe né não vou falar as tudo não mas a gente colocou acho que foi decisiva aquela reunião e foi um jogo que, quando a gente foi jogar com a Rússia a Rússia era a favorita a Rússia era a Rússia né as jogadoras espetaculares lá já tinha jogadora campeã olímpica ali e a gente foi pro jogo a Janete saiu nesse jogo com cinco faltas nós praticamente jogamos o jogo todo sem a Janete e nós ganhamos o jogo então eu acho que essa força é né, o que eu falei do do foco do estar tá concentrado é, de estar tá ligado a gente eu, a gente não, não era muito de sair de festa a gente ficava mais concentrado Sim. na casa mesmo então às vezes vinha até o pessoal do vôlei o pessoal do tênis a gente né tinha essa, esse convívio natu, é, saudável né é. era uma coisa assim se torna até natural vou falar para você Carlos porque não tem como né o, é. o pessoal do Maurício do vôlei também que é muito amigo muito querido sempre estava ali com a gente então tinha isso. Agora, você concentrar na hora do jogo, na hora de. Isso aí tinha que ter. E vocês tinham. É, o atleta ele tem livre acesso em todos os jogos, por exemplo, em 92 gente, você, dá é, para acompanhar o alguns jogo. Alguns jogos Team? você poder, podia... Alguns é, esportes você podia ir, né? Visitar. Mas como a gente. Olimpíada, não é aquela coisa, ah, tô de férias, não. Sim. É treino tá tal horário. Às vezes você treinava meio dia, às vezes você treinava às 8 da manhã e no outro dia você já tinha o jogo. Não é coisa perto, ah, pega o ônibus e vai para o ginásio treinar. Era tudo muito longe, pelo menos as Olimpíadas que eu fui de Sydney e Atenas. Então você passava muito tempo dentro do ônibus, no refeitório também para comer porque demora, muita gente. Então não tinha muito tempo livre. Então era tudo muito regrado, né? Então eu eu entendi assim dessa importância do descanso também. Mas fiz os meus passeios. Em Atenas a gente conseguiu sair depois que tinha terminado já o, o os jogos, conhecer um pouco da cidade. Então Sim. a gente tenta se, se adaptar à agenda disponível ali no momento, que não é muito, né? <laughs> tá certo. Vamos ver se tem aqui, ó. A Cleide, ela assumiu ah, de vez aqui no, assume, o nosso então. programa. Tá, a professora Lu, ela vamos trazer Alô? o projeto Sexta de Três para Vinhedo, hein? Ah, ah, lá, é um Lu sonho. É, a gente vai, Que que, vai, a gente que quer. é esse projeto, Helen? Então, o projeto. Beijo, Lu. A Lu é uma professora. Ah, é muito atuante, assim, uhum. ela está sempre participando né, das coisas do nosso projeto. Eu tenho um projeto, chama Projeto Sexta de Três. A gente atende as crianças em Louveira, a gente tem a parceria lá com a prefeitura, 250 crianças, e em Jundiaí também. E a gente está com essa ideia de ir para a então por isso que a Lu sempre fala: ela dá aula em Vinhedo também. Traz para as escolas, porque é um projeto que a gente foca no sócio, é, no social educacional. Então atende crianças de 7 a 12 anos da rede municipal né, de ensino. Uhum. Então é onde eu gosto. De trabalhar ali na base ensinar inculcar né colocar na cabeça dessas crianças o desejo e a vontade de praticar esporte e em especial basquete Na né? hora de pegar a prancheta e desenhar aqui aqui você vai lançar é. ali você vai chutar aqui é muito fundamento você joga Helen um... brinca não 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 joga não depois tem que vontade? eu parei nenhuma você, você se preparou bem para encerrar? Para não sentir saudade? Sim. Aquela Preparei velha coisa, porque ah, eu queria engravidar, duas é. vezes. Tá. Porque eu, eu tinha muito claro comigo, tudo que eu pude entregar para o basquete em quadra, eu entreguei quando eu estava treinando. Você encerrou com 40? 30 e... 8, de 38 para 39. E sente, Ellen, por exemplo, com 38, 39, é, se não fosse o desejo de, de engravidar, dá para tocar ou Não o a... mais. Não dá. O corpo já, o joelho já estava doendo tudo. Velocidade. E eu queria. Né? É, já tava. Já era, nunca fui uma jogadora muito rápida, né? Então já a sua condição física já. Mulher, né, sofre mais que homem. Hum. E eu queria engravidar. Sim. Tanto é que eu fui ter o Pedro com 40 anos. Demorei até um pouquinho e tal, mas deu tudo certo, graças é, a Deus. Então você se preparou, focou bem para encerrar no ah, Sim, Estava muito, assim, não, estava muito certa na minha decisão de encerrar a carreira e fui, foi super tranquilo, até porque essa coisa da gravidez também te toma um pouco sim. de tempo, né? Foi muito gostoso sim. e foi isso. É, Helen, dá, dá para conversar mais, hein? Uma hora está pouco, né? <laughs> Ah, mas valeu, foi um prazer estar com você. Igualmente. Muito obrigado mesmo pela parceria, pela compreensão no dia que as coisas não deram não muito deram certo. Não. Eu falei, preciso voltar não, lá, vamos voltar. fazer o um negócio a medalha, direito. Contamos história, faltou muita coisa para contar, mas de qualquer maneira faltou. que olha que cena maravilhosa. É? Mas valeu, ah, valeu pelo bate-papo, valeu pela resenha. Você vai nos ajudar muito com muitos contatos aqui, vamos trazer essa geração aqui para bater papo, mas foi muito legal ter você aqui, Helen, e que você volte mais vezes para contar sobre os projetos. que sim, vão dar certo, sim, sim, vamos sim, vai dar tudo certo. Passar logo essa situação ah, para a gente, tá né? Louco. Voltar na ativa é, voltar aí. Voltar a aglomerar no bom sentido. Né? É verdade. Voltar a fazer atividade física. bastante. Helen, obrigado. Obrigado, obrigado pela força. Até Beijo, a próxima. Gente. Valeu, gente. A nossa live fica por aqui. Né? Nós vamos prometendo voltar. Na próxima sexta-feira, não, né? Porque é sexta-feira santa, um feriado aqui. A gente vai guardar um pouquinho esse feriado. Então, daqui a duas sextas, né ou daqui a duas semanas, a gente volta sempre com este mesmo horário às três e meia da tarde, um convidado especial do mundo do esporte. Até lá, foi um prazer estar com você, internauta. Valeu, Ellen, até a próxima. Tchau, tchau. Valeu! <laughs>